não passa a ser feio, mais pobre. Ei, opa, gostei, gostei, gostei. Ei, nessa cara aqui, Ei, cura. Ei, é o que, ué, irmão? Problema. Ok, então, ué, você é uma deu, mas sou mulher, seja mulher. Como é que você sabe? Você é uma mulher de gênio. Eu só sabia. Só um dedo, eu beijo da boca, porque já tô comprometido. Tá a ver? Depois você sabe que tem um fã mesmo, sempre tá pô, eu sou muito teu fã, você sabe. Tava discutindo com a minha pele. Aquela mesmo? Yeah. Morena, ué. Yeah. Ei. Quase que eu lhe batia, ué. Tua mãe grande, você é. Tava quase que eu lhe batia. Eu aí mesmo já pra lhe dar chapada, ué. Só tá vendo, baby, tá mexendo nas gavetas da fama. Ei, ia te matar. Não fazia isso. Meu coração foi longe, ué. Você é mau, vamos lá, vou te pensei em tudo que eu já fiz na minha vida, aquela mãe me matar. Ela nunca te vê mesmo na vida dela mais. Eu tenho medo de entrar. Vamos lá. Tenho medo de entrar na minha casa. Vamos lá. Ui, vai sentar, vai sentar em frente. Você, eu sou maninho, eu sou lima. Tá fixe, tá? Você, não, você anda, eu vou me encontrar. Vamos. Comigo, você sabe. Vamos, não. Me ajuda, minha mulher tá. Cheio de botão! Bomba essa! Tanto tirar com camisa. É o que, bocota? Mas talvez se lenga, gosta muito da que. Pô, começa a. Isso é o que? Não bate minha mão! Não bate minha mão! Vamos fazer aqui o quê? Você pega a roupa, pica assim agora, você tem que comprar! Che! Ué, olha esse cota! Tá fora isso aí! Tamo no meu país, vai lá, Gustavo, chota! Calma! Você não tá na operação resgate? Suzio! Você não se prende! Nós compramos o livro, papá! Compramos isso limpo. Você chega aqui, passa, fica reclamatório. Você também não abre boca, caraça. Começa a abrir boca, pá. Isso é suicidão, você pode assim. Nesta. Oi, para de rir do meu irmão. Não rir do meu irmão. Vou te bater, larga de. Ei. É quem? Vou te dar mais um. Carro. Eu vou ver esse carro. Irmã, você tô te vendo. Não, você não. Eu não sou irmão, sou irmão. Você não. Fala bem nome do outro. Deus já disse, nós todos somos iguais. Não, eu não sou com você. Tudo bem, sou aqui, tipo, irmã. Carvão. Tá falando assim no meu irmão? Tu te vê com esse tosse carça. Esses blazes. Você é parzada. Bem parzada. Segura. É juiz. Ah, não. Isso que você meteu aqui. Não, esse mamão não é. Experimenta, seu pai. Experimenta. Até que é boa. Tá vendo? Tá vendo? Experimenta. Ei, cavalo. Ei, grande amado. Mete. Mas tá me boiando. Não vai te boiar, você, tipo, se você meter um pouco de saco aqui assim nos cantos, vai te afir, mete. Você mete essa parte aqui. Tá me boa. Ai. Me boa. Que achaste? Tá encostar aqui. Encosta, papá. Tá encostar. Mas não precisa bater assim. Tá livre. Tá muito pequeno. Não dá, se você não deve agora. Eu me fico bem. Tipo, se você fez aqui, é porque você não esticou. Isso aqui veio da Holanda. Isso estica. Isso estica. Estica então. Não, agora não dá, tem que ser em casa, porque tem que ser com a C. Ah, oh, tem que ser com a C. Tem que ser com a C. Novos mambo. Vem de lá da Holanda. Você pega a bucha, estica. Tô bom. Tá evoluindo. Tudo estica. Mas você vê. Mas calma, só tá saindo com a tênis. Já, só reparando. Isso aqui. Vamos fazer um processo barato, mas vamos dar para dar os tênis também, porque pode. Tênis tá onde? Tá mais viadinho. Yeah, muita barra! Aba, experimenta! Vou chegar lá, duas abridas da cara! Puxa! Tá bem! Mas isso, acho que isso tô bem grande! Mete com o saco! Mas não sou assim, serviu! Tá vendo? Serviu na barra! Você barra mesmo na minha mulher, vou lhe dar barra! Assim você lhe dá 3 barras! Mas é quanto? Não tenho dinheiro! Quanto? Vamos fazer assim. Como você é melhor somos amiga, papá, me dá preço. Fala então, no casaco, pra mim. Me dá preço. Dá preço rápido no teu tempo. Você quer mais uma? Me dá mesmo. Dá preço. 2 mil. Tá barata. Você dá uma calma, vende 5 mil. 2 mil. Não, 2 mil, esse aqui 2 mil, aquele 5 mil, porque. Fica, quantas coisas? Desconto. 2 mil. 2 mil esse. Tudo 2 mil. Tudo 2 mil e sempre esse. E o quê? Desse verde distante. Eu tamo 2 mil, daqui 2 mil. Tá aqui, esse, papai. Para muito ser larga. Não, 2 mil, vamos embora. Abre aí, papai. Vamos embora, tá aí 2 mil, amor. Ele vai aceitar, ele vai pagar o dinheiro dele. Vai pagar. Vai, tchau. Vai, tchau.
Essa é a coisa, já. Compramos tudo aquilo a 500. Lando é burra da vida dele. Compramos tudo a 500. Tipo, juntando força aqui, bate só 1.200, papá. Ué, vai me ajudar no cara, vai. Mas pera, vou entrar já com esse mamo. Bega! Vou entrar com esse mamo. Quando a minha baby me vê mesmo com Adidas, ela vai me sentir. Em barra, em barra. E nem vale da barra. Mas você tem que entrar primeiro. Esse mamo não tá me entrar. Sério? Vê, vê. Boa de espaço, vê se boa de espaço, vê. Boa fudido. Não basta subir no nosso país, na tenga, na mãe, no tênis. João, você tem que mandar pra te ajudar aqui. Não, vamos voltar lá. Eu não posso voltar. Você vai voltar? Dando teus homens menores. Você é maluco, tá? Queria me espetar com faca, eu que quero entrar com a família da barra, da mulher, vou entrar. Vamos lá, pá. Não fica assim. Olha só, já vendemos tudo. Já tentamos aqui todo o dinheiro até conseguimos dois pontos de voltar aqui no bolso. Já conseguimos. Sei que a operação regata já está deixando assim, 3D. Vamos comer tiquanga. Tiquanga? Tiquanga. Deixa eu falar a verdade. Deixa eu falar a verdade, papá. Não, não fica assim, papá. Aquela boa faculdade de me desculpa. Me perdoa, tá? Me perdoa só. Tô te perdoa, você é minha irmã. É irmã. Ai! Minha irmã, só te perdoar. Vamos trocar. Não era aqui. Papá, tu te vê aqui. Vamos sujar, vamos. Me veste mesmo, papá. Mas Carmin, deixa eu descarçar. Fabrício! É tu a ver o volume aqui. Fabrício! Você meter saco. Fabrício! Mamãe sempre que falou que você matou a miúda, você. Ei, safado, hein? Vambora! Fabrício! Não dá na perna, Fabrício! Fabrício! Você meteu esse saco aí por quê? Você tá fazendo barulho, eu quero. Você meteu esse saco aí por quê? Papai, você sabe que eu tenho um bom volume, né? Não tem bom. Tá rendendo. Amatou, você também não abre boca, caraça. Se bate, você vai ficar de boca. Vamos!